3 menores foram apreendidos, comercializando drogas na cidade de Parnaíba. Segundo as investigações, os menores são recrutas do tráfico. No momento da abordagem da polícia, apenas estes 3 rapazes se encontravam na casa onde o entorpecente estava sendo preparado para ser comercializado. Com os 3 menores, a polícia conseguiu apreender 50 papelotes de maconha e 135 pedras de crack. A informação é que eles estavam agindo no comércio do entorpecente na região. A equipe de policiais civis da DEPAT estavam cumprindo diligência lá no bairro do Rufino 2, quando se depararam lá e, através de denúncias, tiveram a ciência de uma boca de fumo e se dirigiram até essa residência. Quando chegaram lá, se depararam com uma boca de fumo, onde estavam presentes 3 menores e um maior de idade, mototaxista. O menor, devido ao Estatuto da Criança e do Adolescente ser complacente com eles, eles são cooptados pelo tráfico porque a responsabilidade deles é atenuada. Então, os traficantes maiores utilizam dos menores para fazer esse tipo de trabalho no tráfico de drogas. Na delegacia, um deles confessou que tinha recebido a quantia de R$10 para vigiar o local onde estava a droga. Rapaz, eu ia ganhar R$10 para mim, que eu estava olhando lá, Eu ia ganhar R$10 porque eu estava olhando lá. O homem lá. Olha a casa dele. Enquanto ele foi na casa do pai dele, ó. A polícia agora investiga para chegar no verdadeiro fornecedor do produto. O homem acusado de recrutar os menores para comercializar o entorpecente.